Oi, gente, tudo bem? Como vocês estão? Eu sou a Marina Ebeck, sou violeira e compositora daqui de Jundiaí, e hoje eu vim mostrar para vocês um pouco do meu trabalho autoral. Eu já toquei em orquestras de viola da cidade, já toquei em outras formações também, e hoje eu estou desenvolvendo esse lado mais autoral da minha viola. E já que a gente não pode se reunir presencialmente, eu vou usar a tecnologia para chamar o meu parceiro Gabriel Souza para tocar comigo. Bom, a primeira música que eu vou fazer aqui se chama Trem de Ferro, e eu tenho um carinho muito especial por ela, porque foi a primeira música que eu compus para viola lá em 2012. Então vamos lá. Que te quero ao meu lado nesse trem, trem de ferro que some no campo sem dizer adeus, e levo comigo a esperança que você me deu. Sou assim, sempre louca à procura. Sei que não posso parar. Viola nos braços, seguindo em frente, cantando eu disfarço a dor de quem sente. Sigo a te esperar sob o sol. Você vem, porque te quero ao meu lado nesse trem. Trem de ferro que some no campo sem dizer adeus, e levo comigo a esperança que você me deu. Sou assim, sempre louca à procura. Eu sei que não posso parar. Viola nos braços, seguindo em frente, cantando eu disfarço a dor de quem sente. Sigo a te esperar sob o sol. Bom, a gente está num momento complicado da nossa história e eu espero que vocês estejam se cuidando na medida do possível. É importante a gente aguentar firme e seguir todas as recomendações de saúde para a gente logo estar junto de novo, né? A próxima música que eu vou tocar é uma parceria minha com Daniel Franciscão e ela se chama Meus Heróis São Violeiros. Eu fiz essa música num momento que eu estava estudando em São Paulo e eu tive certas dificuldades para me adaptar ao ritmo da cidade, né? Eu estava numa praça da universidade e aí eu vi um sabiá laranjeira numa árvore. E aí foi quando eu escrevi a letra dessa música. Se eu
das coisas que me apertam o coração. Vejo em volta coisas tão reais, pessoas que cantam sem preocupação. Seu riso é a minha proteção. Aqui eu me sinto melhor. Na terra onde a pressa ainda não chegou, vou seguindo nessa procissão. Bom, vocês já repararam que essas músicas são um pouco diferentes das músicas de viola raiz, certo? Aqueles modões bonitos e tal. Isso porque antes de eu tocar viola, eu tocava violão e guitarra. E isso me fez ter contato com o rock, com o pop, com o folk, com o MPB, com o clube da esquina e etc. E isso tudo, mais a música caipira, é que forma o caldeirão de estilos que me influenciam, né? A próxima música se chama Mundo Amargurado. Causou melhoria, será que
poesia deixada pra trás, certos mistérios, desejos sinceros, dinheiro não satisfaz. Soprando em noite estrelada é poesia deixada pra trás, certos mistérios, desejos sinceros, dinheiro não satisfaz. Um pensamento agonizante que vem em volta e cala e corta. Pato de borracha, coreografia, vai bater panela da sua varanda. Varanda. Já vou agradecendo vocês por terem ficado até aqui e vou aproveitar esse momento para fazer uma divulgaçãozinha. Para quem quiser acompanhar meu trabalho nas redes sociais, é só procurar por Marina Violeira no Instagram e no Facebook e Marina Ebeck no YouTube. Vou ficar bem feliz de receber vocês por lá. Para seguir e acompanhar o trabalho do Gabriel também, é só ir lá no Instagram e procurar gabrielsouza.viola. Bom, essa música que eu vou tocar agora também foi uma das primeiras que eu fiz. Eu fiz ela numa época que eu estava bem interessada no bluegrass. Então eu quis fazer uma música nesse estilo. Ela se chama Golpe Fatal. Aprendeu ao mesmo tempo, e foi assim, a cada acorde você dizia que podia ser assim. Então você ria, ria pra mim. Cada sorriso, seu golpe fatal no meu coração tão animal. Cada sorriso, seu nada igual.
E aí, gente, estão curtindo? Espero que sim. Eu também participo de um projeto que se chama Violada, Circuito Autoral das Violas Brasileiras. É um projeto bem legal e que está tendo bastante conteúdo nas redes sobre viola também. Para quem quiser conhecer, é só procurar Violada Jundiaí no Instagram, Facebook ou YouTube. Bom, essa próxima música é sobre acontecimentos muito tristes que a gente teve nos últimos anos, né? E ela se chama Ciranda para Brumadinho. De noite eu ganhei estrada marcada. Eu fiz minha mala, levei doce e viola. Eu fui numa sexta-feira encontrar o meu benzinho. Benzinho foi pra trabalhar e a vida. Já fazem 3 anos e meio que meu benzinho tá longe. Saudade às vezes maltrata o peito e o meu pinho já responde. Thank you.
Mariana, procurar o meu benzinho, que muito diz que me ama. Chorei, eu chorei demais, chorei. Bom, estamos chegando ao fim e agora eu vou fazer a última música dessa apresentação virtual. Eu espero de coração que vocês tenham sido tocados de alguma forma por essas canções, porque é para isso que a gente faz música, né? Para tocar as pessoas. Eu agradeço à Unidade de Gestão de Cultura por ter promovido essa ação, para o meu parceiro Gabriel Souza, que está sempre comigo, mesmo que virtualmente, e para vocês que assistiram até o final e deram essa força aí para a gente, tá bom? Muito obrigada, gente, e um abração simbólico para vocês todos. Com vocês, a última canção de hoje, Fugueira Urban. Quero fugir para a Cádia brasileira, segundo palavras de Horácio, deixar pra viver da simplicidade, e que todo ruído seja do mato, da água e dos bichos, e ter nenhuma certeza dos saber contemplar a pureza de viver. Eu quero os pequenos prazeres, cantar ao redor, o simples ponteio das cordas, abraça, alimenta meus sonhos, e que todo ruído seja do mato, da água e dos bichos, saber.